É qual uso de força letal autorizado? Deixa comigo. Recarregar inserção tática. Marcha confirmada. Arma fora. É uma vez que será de orbital no externo. Combustível. Despachado. Aviso, sua sentinela foi destruída. Avante aliado a caminho. Hipertrons para perseguir alvos de oportunidade. Alfa é disparado. Resolvendo questões de acesso controlando. Pode confirmar. Deixa comigo. Não, por que você aumentou desse tanto, filho? O som pega tudo. Marcios, a diretiva da sua missão foi alcançada. O que você vai fazer com esses vídeos?